lugar fantástico é esse aqui, Paulo? É, vamos terminar aqui no sítio do Sr. Carlos. O Sr. Carlos é irmão do Sr. Fernando, que está no Brasil há muitos anos, não é? Com a Dona Albina, que são os dois de Mindelo. E por isso o Sr. Carlos tem aqui este sítio, este espaço que gosta de receber as pessoas de quem ele gosta, aqui neste lindo espaço, em zona de paisagem protegida aqui em Mindelo. E já há fogo, já há fogo, já há... Eita, muita carne, muita coisa gostosa, que muito verde. Sim, muito, é uma zona de pinhal pronto, como se vê, é o pulmão de Mindelo aqui, o pulmão do Conselho de Vila do Conde, e o Sr. Carlos, que é o cozinheiro então, aqui de serviço. Vamos cumprimentar ele, vamos cumprimentar ele nesse lugar gostoso. Olha aqui o Luiz Augusto aqui, olha aqui o Sr. Fernando cá, olha aqui, tá tudo, Sr. Fernando? Tudo bem. Num lugar desse aqui não tem apetite. Não há tempo ruim. Não, nunca. E aí, Luiz Augusto? Tudo bem, amigo? Satisfação estar aqui na terra do nosso prefeito, Fernando Palmeira Tintas. Você sabia que Mindelo é muito bonito, Luiz? Pô, Mindelo é... Aqui é uma... Acho que o presidente Cavaco e Silva vai se mudar para aqui. Ou é Francelo? Não, Francelo não. Francelo é um... Francelo é mais modesto. Prazer te ver aqui, Luiz. Satisfação, amigo. Assim é Portugal, pô. Olha só... Esse é o seu Carlos que nós... Olha só, seu Carlos, faça o favor. A sua terra é muito bonita e próspera. É o trabalho de todos nós a lutar por isso e para o receber aqui desta forma bonita, que penso eu. E gastronomicamente farta. Farta, muito farta. Esperemos que vocês gostem do que eu estou aqui a preparar. Muito obrigado por nos receber na nossa equipe, porque eu já fiquei sabendo que o senhor só recebe gente de quem o senhor gosta, não é? O senhor adivinhou mesmo. E acho que isso que é um feito, não é? Um feito que a gente gosta de receber, de braços abertos, também quem gosta da gente, não é? Muito obrigado. Nada, tudo bom, sempre às ordens. E aqui para prestar qualquer coisa que corra mal, só faça favor de reclamar. Ah, com umas febrinhas desta? Ah, meu Deus do céu, isso vai ser um problema. Paula, esse espaço aqui é um espaço gostoso, de convívio, que você pode vir com a família, se divertir com as crianças, não é? Você também costuma curtir aqui um pouco esse momento? O Sr. Carlos, quando gosta de reunir aqui os amigos, principalmente os do futebol. O meu irmão é mais... vem aqui mais vezes com ele, vem jogar futebol, arma um bocado de confusão, não é? Há sempre com ele, é sempre assim. E depois passam aqui um churrasquinho e um bom momento de conversa e boa disposição. Neste espaço há sempre isso. O confronto aqui, Urdeb, Porto, Benfica, Sporting, o que é que rola? Aqui, bem, aqui a jogar com o Sr. Carlos, a equipe do Carvalhal, que é o lugar onde, é o nosso lugar da freguesia onde moramos, agora, e onde o Sr. Carlos mora, e que se disputava o campeonato aqui em Mindelo, que era por lugares. E então o Sr. Carlos Carvalhal jogou. Não é? Agora já não joga, já jogam outros, mas ele sempre apoiou a equipe do Carvalhal. Aliás, os equipamentos deles são patrocinados pelo Sr. Fernando, que também é um grande apoiante, e pelo Sr. Carlos, e eles mantêm a tradição agora de vir aqui jogar. Claro que a equipe, o Sr. Carlos é benfiquista, mas nós somos portistas. Azuis! Azuis, sangue azul. Paula, muito obrigado pelo carinho que você nos recebeu, muito obrigado por você ter nos mostrado esse canto à beira-mar, não é? Aprazível, que a gente já conhecia, mas não com esta oferta turística também que vocês nos oferecem. E fiquei feliz de ver uma jovem que não deixou a sua terra, não é? E à frente
dos destinos tomando conta desta freguesia. Parabéns, muito obrigado e sempre que necessitar contacto o nosso programa. Obrigada. E Mindelo é que agradece por terem vindo nos visitar. Esperemos que venham mais vezes, que são sempre bem recebidos. Assim é Portugal, fazendo, revendo amigos e descobrindo novos destinos e matando a sua saudade imigrante que deixou essa terra. Tu bem sabes, amor, que a vida é uma aventura. Alegrias e dores, zangas e flores, às vezes loucura. Tu bem sabes, amor. Que prazer te reencontrar aqui numa confraternização de amigos do Brasil e de Portugal. Ah, para mim é um prazer também estar contigo, já não te vejo há muito tempo, desde que estive no Rio. E é verdade, eu conheci esta gente bonita que tem este espaço no Rio de Janeiro e depois, a partir daí, tudo se focou num encontro cá e tudo se reencontra. O mundo é pequeno, na verdade é aquilo que eu penso. De Alberto Reis, eu não sei se você já conhecia, para mim foi mais uma grata surpresa, Mindelo. Portugal realmente tem destinos assim maravilhosos que até o povo português desconhece. É verdade, é um país de culturas diversificadas, desde o Minho, Trás-os-Montes, o Algarve. Eu conheço muito bem este país. Mindelo, por acaso, eu conheço muito bem. Fiz praia quando era jovem aqui na Árvore e ainda hoje mantenho lá um espaço. E realmente Portugal tem essa vertente de ter multiculturas e diversidades e espaços muito distintos. Como é que você, já que você viaja muito pelo mundo, como é que você vê as comunidades portuguesas neste momento com os descendentes, que muitos deles já começam a sumir, não é? Assim, aquilo que eu constatei ao longo dos 28 anos de carreira, e viajei muito, a Austrália, toda a Europa, o Brasil só conheci realmente em 2009, mas percebi que as raízes portuguesas vão se desligando, porque os filhos dos portugueses vão se entrosando com a cultura do próprio país onde estão inseridos, isso é normal até. Acontece é que há sempre um fiozinho de raiz que os liga e que não deixa que aconteça a separação. E acho que isso nunca vai acontecer. Agora, como acontecia há uns anos atrás, não é igual, não. O mundo tem mudado, né? As tecnologias estão aí a cada dia se superando. A música portuguesa mudou também? Bem, a música portuguesa não mudou, quer dizer, o que é que eu te posso explicar da música portuguesa? Nós temos as palavras portuguesas muito ricas, temos um vocabulário muito, muito, muito grande. Basta comparar o inglês com o português, que nós percebemos que quando procuramos palavras podemos encontrar muitas palavras para dizer a mesma coisa em português. E para fazer canções isso é bom. Agora, o que acontece é que a música está a passar uma fase crítica, penso eu, porque... Perdão. As televisões injetam música horas e horas seguidas e não primam pela qualidade, então não há uma triagem e isso terá que passar um dia, são fases, acho que a recessão também levou a isso. Eu, por exemplo, não estou a aceitar ir a fazer televisão a qualquer programa e prefiro até a rádio do que a televisão. Mas acho que é apenas uma fase, mas a música portuguesa é sempre música portuguesa, é a nossa música. Com isso, o romantismo ainda continua em moda ou está saindo com tanta variedade de música como nós estamos presenciando? Mas não só aqui em Portugal, é bem da verdade que no Brasil também. Bem, o processo é mundial. A Alemanha também é uma grande produtora de música chamada Pimba, não é? Como nós dizemos aqui. O que acontece é que a ferramenta de acesso aos cantores, aos músicos, tornou-se muito, muito barata. Ter um programa de computador com multipistas
e com reverberações, compressões, e como eu tenho para fazer maquetes, tornou-se realmente uma ferramenta de acesso fácil. É lógico que a carreira de cantor, de músico, foi sempre ao longo dos anos uma profissão muito procurada pelo lado alto, pelo estatuto em si, e então toda a gente procura ser cantor, não é? É lógico que essa ferramenta, como se tornou simples, e as televisões abraçam qualquer cantor, não fazem triagem, há uma barafunda, a palavra exata é essa, barafunda, que com a internet se criou realmente uma confusão muito grande em termos musicais, e eu acho que terá que haver uma triagem das pessoas, uma própria escolha, para que tudo volte ao normal, porque isto é como o fast food. Quando a gente se habitua a comer fast food, toda a gente gosta e é o melhor, não é? A música má é assim, a gente começa a se habituar à má música e começa a consumi-la também. Terá que um dia pensar assim, não, mas isto será bom para mim? É uma questão cerebral apenas. Fale um pouquinho do seu último trabalho, do seu CD, do seu trabalho nas estradas e aqui em Portugal nesse verão. Bem, o meu trabalho consiste em cantar basicamente o amor, que o amor é a palavra mais falada nas canções, mas é um trabalho de sentido, eu procuro fazer músicas que às vezes estou 8 meses para compor um álbum, o penúltimo chama-se Destino, o último chama-se Eterno, e o último álbum é um álbum recheado de canções românticas, mas com ritmos diferentes, tem um pagodinho, eu fiz um pagodinho, e tem ritmos muito latinos, acima de tudo, e tem mensagens. Tem uma canção que se chama Se a Terra Parasse, que é uma canção de consciência, de alerta à consciência do planeta também. Tem o Feiticeira, que é uma canção que está a fazer muito sucesso aí na estrada. E basicamente a minha meta é sempre criar, porque isso é o que me dá mais prazer. José Alberto Reis, muitíssimo obrigado. É sempre um prazer quando a gente está junto. É verdade, são poucas as vezes. Foi muito bom estar com você aqui, em mais um lugar que para mim é uma novidade, uma grata novidade que foi Mindelo. Não, eu que agradeço a vossa simpatia, e poder falar da minha carreira, da minha música, é muito gratificante. Mais uma vez, obrigado. Obrigado. Assim é Portugal, trazendo turismo, o seu povo, seus costumes, sua gente, a sua arte, a cultura. Assim é Portugal. No próximo bloco, tem mais.